Parabéns por mais um ano vivido. Parabéns pelas conquistas. Parabéns pela convivência saudável no dia a dia. Desejamos a todos os aniversariantes muita paz, saúde e felicidade. Isso aqui com certeza colabora muito, né, para que a gente consiga promover uma integração maior aí dos colegas e melhorar o astral, melhorar o clima, o ambiente organizacional, principalmente a convivência entre todos aí, ativos e aposentados. Os aniversariantes em especial, parabéns a você! Parabéns a você!